Tá ligado que eu tô remando e obedecendo os preceitos do hip hop. E eu não sou lock, só se liga, vagabundo, não retoque. Vamos lá, andar de skate, andar de bike, eu tomo gole. Se liga, vagabundo, aqui a gente não enrola e manda nesse mundo e passa a bola pro lado. Se liga, meu chapa, que só tem chupa. Quero saber o que rolou no microfone, que não tem nem gravação pra nenhum neném. Vamos bem, saindo na levada que eles estão. Então ligam, eu me enrolei, mas saio na função. Tenho que tomar um gole, representar os irmãos. Tá ligado, por isso só tem sangue bom. Quem não gostou que passe, se fuder meu irmão. Porque aqui é Nairobi, seguindo na improvisação. Foi. Tchau, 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 t